muito boa noite a todos vocês que acompanham a página da FML Esportes. De volta à Lapa, né? Na última semana tivemos o nosso confraria lá na Expo Bento e hoje de volta ao nosso tradicional local de todas as segundas-feiras à noite, nosso resenha, onde a gente passa limpo todas as notícias esportivas de Bento e região, e hoje com a presença do Chico, né? Já está por aqui e vai ter uma resenha bastante legal, com certeza. Nosso querido Kevin Sganzerla, em Montevidéu, no Uruguai, né, acompanhando o pré-olímpico de rugby. E aí, muitos assuntos para a gente falar, seleção brasileira, de onde é acesso, gauchão, o Sou Farrapos, brasileiro Série A, B e C, futsal gaúcho, imigrante, o colonial e também entre vinhas, tudo aqui na FML Esportes. Mas antes, quero já agradecer aos patrocinadores, né, eles que fazem com que a FML consiga tocar em frente e levar todas as informações para vocês, ao Don Totop, a RN Freitas, a Genioflex, o Kiki Zanotto, a Casa da Limpeza, Soro Mais Colchões, Casa de Carne dos Amigos, Supermercado Grepar, Implant Center, Unil Esportes, Servitol, Progin, Minas Brasil, Sarcom, Construtora e Incorporadora, Burger Brothers, MHS, Sistema de Oftalmologia Integrada, Vacari Assessoria Contábil, Corretor de Imóveis Adriano Zene, Bistrô do Will, Cia das Telas, Lori Graf, Gráfica Editora, Inovação Arbitragens, Agro Rural, Corretora de Seguros, Castine Imóveis Planejados e Amor Educa. O apoio Lapa, que nos recebe tão bem todas as noites de segunda-feira, Pós de Concreto e Gasperi, ARG, produtos que encaixam na sua necessidade, Maremoto, Hambúrguer, Baiar Autopeças e a nossa internet é LastNet, Telecom 100% fibra ótica. Hoje, Vinícius Pizzetti estará mais uma vez comigo, é uma honra e um prazer te receber aqui, Vini, hoje para nós trocar aquela ideia, aquela resenha diferenciada com o nosso querido Chico. É verdade, um grande abraço para você, Buda, boa noite a todos que estão nos acompanhando, Mateuzinho na retaguarda, feliz por estar aqui mais uma vez, né? Para quem não sabe, o Resenha faz mais de um ano e meio que está no ar, né? Então por isso que Beto Gonçalves merece ter um programa como esse, né? Para a gente abordar sempre os principais resultados, né? As informações do esporte passado a limpo em todas as segundas-feiras. Hoje é diferente, não com uma personalidade do esporte, mas que ajuda o esporte, é um monstro da mídia. Quem nunca escutou ele no rádio, que é o nosso, né, querido Chico Vendedor Raiz, tudo bom, guri? Deixa que ele fale isso aí depois, né? E que felicidade receber ele aqui. E com certeza a gente também muita coisa para falar, né? Muito bacana o Kevin naquela experiência no pré-olímpico lá no Uruguai, né? Uma experiência nova, quem é repórter, além de realizar um sonho, né? De poder tá lá acompanhando essas figuras de perto, né, do rugby. Legal, prazer estar aqui mais uma vez, aqui na Lapa, né, onde a gente tem também casa cheia no último sábado. E um grande abraço a todos aí, bora resenhar que hoje está bom demais. Vamos lá, nosso querido Chico. Abriu, está por aqui, né? Agora. Abriu. Qualidade desse Chico, né? É diferenciado. Obrigado pela presença, Chico. Opa. Tu sabe que para nós é uma honra te receber aqui, para a gente ter esse bate-papo legal, essa honra estar aqui na Lapa, conhecendo esse local e fazendo parte do nosso resenho. Obrigado mesmo. Alegria, guri. Opa, tudo bom, guris e gurias? Vão entrando aí, né? Alegria e obrigado pelo convite, viu, gurizada? Não, vamos dar ali nas resenhas, né, com os dois pés. Hoje é só brique. Hoje é só uma bricaiada. E lâmina assim, de cheque. Umas lâminas de cheque esparramadas por cima da mesa, assim, que é uma loucura. Hoje eu vou ser com um carro duplo daqui. Hoje a gente vai contar. Tu pra negociar um Chevette com... Tu tá pra briquear um Chevetinho? Olha, ele um Fiestinha é junto, um Fiesta. Opa! Aí é da brique, acho. Fiestinha, já com a pintura meia queimada, já bom. Tubarão aquele. Eu acho mais massa o Peguete. O Peguete, né? Ah, tem um lá pra Brick também. 208. Tem um Peguetezinho? É, tá bom, 50 mil quilômetros. Não, mas eu tá vou te dizer novo. Que peguei, esses dias paguei o curso de elétrica pro Gralha lá no Senai. E aí pegou, encostou um Peguete desse aí lá. Sabe que Peguete precisa de uns 5 engenheiros de eletrônica para resolver, né? Sim. Sim, porque daí tu bate, arranca e liga o limpador de para-brisa, acende a luz do freio. E aí o Gralha se botou, né? Você botou, depois de meia hora, disse que resolvia, cheguei lá, digo, e aí, Gralha? Ô, Gralha. Como é que tu vai resolver isso aí, cara? Tu me marcou os fios tudo com A, cara, azul, amarelo, amarron. E, cara, não tem mais salvação, né, cara? Mas depois ele se virou, ele foi no choque na língua, né, e se virou. O Gralha é mito, né? Mito. Gralha vai bem de peguete. Ô, Chico, mas pra quem não te conhece, tu é de... Quer dizer, se tu é de Bento Gonçalves, eu não sei, mas tu reside em Bento Gonçalves, eu sou, né? Sou natural de Bento Gonçalves, da Licor Sul. E o pai do Kevin frequenta mesmo o bodegão que eles jogam carta junto. Vocês Olha aí. Lá.
Ah, ele frequenta? Qual dos bolichos? Vai saber, ele está assim, o Chico vem de jogar carta com o meu pai, o nosso parceiro aqui, o Kevin, que hoje tem um ideal, joga... Eu frequentei muito o bolicho, viu, guri? Demais, bato, tá louco. Hoje eu tô só apresentando pro pessoal. E Chico, e como é que começou essa ideia, né? Eu vou contar como é que eu conheci o Chico. Tá. Curso da Dale, né? E na primeira noite todo mundo tem que se apresentar. Meu nome é Fabiano Martins, tem negócio da FML, trabalho na Secretaria de Esportes e tal, né? E passou a bola. Dali um pouco, meu nome é Francisco, todo mundo... É ele, porque lembra? Lembro. Tu não tinha muita... Era na época dos áudios, né? Isso, que aí na época dos áudios. Começou pelo WhatsApp. Tudo começou pelo WhatsApp. E aí quando fizemos um curse, né? Eles falavam inglês, né, o nome do curso, né? Fizemos um curse, eu, alemão aqui. E aí no intervalo, adivinha quem foi lá? Ah, é tu, Chico, é eu, não sei o quê. Que bacana. Legal. E aí, e depois a gente teve um outro contato, vindo com a transmissão do lá no SESI. Lá no SESI, eu e o Vinícius. Ele peitou o Daronco naquele dia lá, só isso que eu lembro. Chamei ele pelo e-mail e não gostou, né? Tá gravado, né? Quem quiser assistir, né, Buda? Aquela vez foi, lembra o jogo do Yarley? Era o jogo festivo do Oliveira e Santana com o Inter, né? Alguns jogadores conhecidos do Inter, legal, né? E Daronco veio. O Daronco é um monstro, né? É, eu tive essa oportunidade de conhecer o Chico e depois um pouco mais desse trabalho. Eu vou confessar que não é que eu não goste de alguns outros comediantes. Gosto? Só que eu não consigo ficar tanto tempo prestando atenção. Por exemplo, se eu for nas startups, né, alguma coisa assim, não é o meu, a minha saída de casa. Sim. Só para um showzinho, assim, de música, assim, mais, né? É, todo dia tem saidinha. Boate, essas coisas assim. Normal, né? Bares e boates tu frequenta. Um cara solteiro, né? O cara dá pra dar uma volta aí. Tem que frequentar bares e boates, cara. E através de ti que eu comecei a curtir mais as coisas que ele faz. E também alguns outros. Mas são tanto tempo os outros, né? Assim, quem é de casa que tem que valorizar esse cara. Opa, é um fenômeno. Alegria. Que alegria, massa. Alegria, guri, alegria. Que massa. Chico, podemos entrar no assunto da seleção brasileira para nós iniciar nossa resenha Mas esportiva? Fica bem à vontade, guri. E eu não quero atrapalhar vocês, né? Pelo amor de Deus, né? E aí, depois eu chamo o Giló nos esportes. Aí, isso é importante. Nós temos ele também, né? Mas para falar da seleção brasileira e nós levar um assunto, né? Que infelizmente o Brasil na última Copa do Mundo acabou caindo daquela forma... não diria vexatória, né, mas uma indisciplicência, coisa de pênalti, enfim. Tite já tinha anunciado, né, que não faria mais parte da seleção brasileira e desde então a seleção vem sendo comandada pelo interino Ramon, né, da equipe sub-20, enfim. E hoje parece que anunciou Carlo Ancelotti. Só para 2024 no comando da seleção brasileira, né? Caminho, quem anunciou foi o André Rizek. É, para um furo de reportagem, né? Não sei se é furo. Será, Vini? Ele é um cara que tem muita fonte lá, tudo bem. Mas eu não gosto peitaria, dele. Não. Eu não peitaria, não. Lembra que o cara da Rádio Grenal, lá em Porto Alegre, botou que o Mano tava fora do Inter, né? Depois ele fez um texto de 200 linhas pra dizer, pedir desculpa. Então, tipo... É. Hoje em dia é complicado, hoje a internet é uma bomba, né? Não. É uma bomba relógio, né, Chico? Aqui 5 minutos, tá no Japão. Lá no Uzbequistão. O cara já sabe, já. Né? Não, já tá contatando o advogado em questão de 8 isso minutos. Isso aí. É isso aí. É isso aí. É então, gatilho. Tipo assim, ó... Acreditar, eu acharia que teria mais gente com capacidade para ser uma seleção brasileira. Técnico brasileiro, o que vocês me contam? Não, Chico, eu vou dar minha opinião. Tu acha que teria, ou nós teria que pegar pelo tamanho da seleção brasileira, tentar uma experiência, talvez, com uns caras renomados, assim, de lá da Europa, futebol moderno, o Ancelotti, não adianta, não? O Ancelotti é um cara renomado, mas eu não... E aí, nas últimas quinta-feira... Não, a gente não acredita que a seleção brasileira... Não acredito que tu não acredita, cara. Tá, a seleção brasileira tem que ficar um ano e meio sem treinador, esperando um cara, tipo assim... Nossa, a seleção brasileira é muito maior que qualquer treinador, né? O Guardiola, seja quem ele for... Mas eu acho que hoje a gente não pode iniciar uma eliminatória de Copa do Mundo, né? Que já é uma Copa do Mundo. Poucas vezes eu gosto dos comentários do Galvão, mas ontem ele falou isso perfeitamente nas redes sociais, né? No canal GB. E ele falou, né, que não admite a seleção brasileira tanto tempo iniciando umas eliminatórias. Está se cozinhando assim desse jeito. E aí depois lá. E aí eles falam que precisa de tempo para trabalhar, né? E ele vai ter um ano e meio para fazer o trabalho, para entrar no. Se Deus quiser, o Brasil vai estar na Copa do Mundo, nunca ficou fora, né? Então, eu não acho que o Brasil teria que esperar tanto. Óbvio que ele é um ótimo treinador, multicampeão, né? Mas a minha opinião é mais ou menos por aí. E a tua, seu Chico? A minha opinião, guri, é a seguinte, tem que se mexer, né? Tem que se espichar o mais rápido possível, botar um cara no comando. Sou da opinião que
tem que ir buscar um cara de fora. Ah, mas tu é louco, não, porque não, a minha opinião, né? Claro, cada um não tem a é sua. Não é regra, essa é a minha opinião. Eu acho que tem que ir no cara, pagar o que precisa, tu tá entendendo? E fazer acontecer, porque, cara, 90% dos jogadores do Brasil hoje já jogam fora do país. Joga na Europa. E essa turma aqui, cara, do Brasil, cara, mano, tem esse falando de técnico, tem alguns, não sou especialista em futebol, né, Gore? Mas o Giló é? O Giló é sempre pronto, Arantes, e o destaque foi... E aí, o que que acontece, cara? Que vejo eu que hoje nós estamos com pouquíssimas opções de técnico aqui nesse Brasil. Mas pouquíssimas, não dá pra contar numa mão. Concordo. Tem uns guri novos que estão saindo, que são uns caras bons, né? Mas, cara, pra chegar, difícil. Pra pegar uma seleção brasileira, tem que pegar um cara cancheiro, um cara já pronto, entendeu? Que ele vai chegar e tem que dar carta branca pro cara e vai fazer um teste, porque vai fazer o quê? Eu pegaria, pegaria logo um cara assim desse padrão internacional aí. E já era. Não, puxava o papel colorido, entregava de maleta e fogo. Já trazia o cara, tu entendeu? Eu, minha opinião, né? Claro. Que vergonha. Vini, né? Eu acho vergonhoso isso, a seleção da Confederação Brasileira de Futebol, milionária, do jeito que é. Não, se, vamos desculpar, todo. Se rebaixar fazer isso, né? Não, já que estão usando tudo aquele dinheiro nosso lá... Pelo amor de Deus. Eu acho que é nosso aquele dinheiro, não, é a instituição. Olha a espera que eles vão ter para trazer bom. Um cara só para mandar em 25, 30 jogadores que são consagradíssimos, milionários... Só fazem isso? É muito dinheiro pra essa pesada também. Pelo amor de Deus. É um assunto 50... meio... Que vergonha. 59 jogadores o Tite testou durante os últimos 4 anos de pré-Copa do Mundo, 59 jogadores. Então, 35, 40 jogadores é a média, né? E ganhou de 4-1 ali. Sim. E aí precisa entrar nesse outro assunto, né? Do racismo, né? Que era o jogo do racismo, né? Daí o bruxo do Vini Júnior já chegou no estádio, já... Teve outro caso de racismo, né? Mas toma a minha... Bata, eu vou falar outro. Viu que o segurança falou, né? Vi. Quer dizer... Isso aqui é... Opa, desculpa, o cara tava com uma banana no bolso, foi isso que eu vi, cara? Tirou do bolso e falou só isso. Onde é que nós pistola? Vamos parar com um louco só, desse? Né? E falou que era a pistola dele ainda. É, tô aqui. O que tu disse é uma pistola numa hora dessas, Chico? Ah, uma bofetada, assim, mandar com as costas na mão, né? Larga sentada, né? Não, e nossa... Matheusinho... Não que eu sou a favor da violência, mas dar uma com as costas na mão, larga sentada, ele e a banana não, dele. E aí a gente fala de primeiro mundo, né? Não, pelo amor de Deus. Primeiro não, mundo, não, os caras... Não. A gente faz o jogo pro racismo e aí chega e... E aí chega o guarda com uma banana na nica no bolso. O que tu faz com um louco desse? Que vergonha. Que vergonha. Além da Confederação Brasileira de futebol, então achei que foi errada essa decisão, quero que o Rezec também esteja equivocado, mas como ele é da grande mídia, da poderosa número um, dos né? Os principais nomes, né? Do jornalismo esportivo, concordo contigo, apesar de não ir sempre onde que ele está nos programas, né, de assistir, mas ele é consagrado e acredito que pela força que ele tem, na potência que ele tem, ao escrever, ao falar alguma coisa, a fonte é muito quente para ele anunciar, se for, né? Isso. Contra ele, aí ele vai ter que sofrer as retaliações. Não, mas se for a favor, ele furou o Brasil inteiro. Né? De notícia, dando em primeira mão que o Ancelotti é o novo técnico da seleção brasileira. O próximo jogo do Brasil, Chico e Vini, é amanhã. Brasil feito o Senegal. Mais um baita teste, né? Pelo amor de Deus. Outro, de novo, os time. Hoje, não sei se foi Inglaterra, não. Meteram 9-0, 8-0. Que loucura. Pelo amor de Deus, esse time aí, tudo bem, as seleções africanas pelo porte físico... Mas os caras o Senegal tá ruim assim, não. Só pela expressão, pelo nome, mas... Comparado com o Brasil, não tem que ir lá e atropelar, né? Vai jogar contra uma França, uma Inglaterra, uma Espanha... Uma Croácia, Bélgica, sei lá... Foge do Uruguai, Argentina, que é o clássico... México, até a Jamaica lá, pra eles lá na terra... Mas joga lá, né? Criar umas raízes... Isso, joga no deserto, bota os caras lá... Contra o Egito, lá nas pirâmides, falta um campo lá pra fazer... Bota lá, cara... Precisa passar a palavra pro Vini e a gente entrar mais um pouco no assunto do Chico Vendedor Raiz... Opa. O tempo e placar do futebol Brasileirão Série C... Botafogo da Paraíba e Náutico vão empatando em 0-0. CSA e Aparecidense, às 20 horas. Cara, tem que ter saco para assistir um jogo desse. São Bernardo e Volta Redonda. E aí, pelo Brasileirão Série D, onde o Caxias emprestou o estádio para o Inter jogar ontem, botou o jogo para hoje às 19 horas, vai perdendo em casa por Cílio Luz
pelo placar de 1-0 e já encerrou. O São Joesense empatou com o Aimoré lá, então o Aimoré trouxe um ponto pelo placar de 0-0, os gaúchos da Série D. O Aimoré empatou e o Caxias vai perdendo em casa, apesar de emprestar o campo. Eu fui um dos corajosos hoje que assisti a transmissão da Rádio de Capilé de São Leopoldo, que eu sou um, Chico, eu sou um doente, né? Escuto o jogo até o clássico de Natal, lá ABC e América. E tu escuta. Assisto. Ouço as rádios e lá. Escuta também. Escuto as rádios e tem o cara essa... gosta, não adianta, né? Os caras, era 30 no segundo tempo, só estavam detonando o jogo. Tu imagina a pelada, que todo respeito na palavra, né? Uma pelada que foi lá. Bom. A Série D também tá de sacanagem, né? Tá. O Brasil arrumou um empate lá também, só porque é o Brasil, né? Aquela fumacena em Pelotas lá e conseguiram... empatar. E o Caxias perdendo em casa, sei lá, se largaram com um sapo ontem no jogo do Inter, o sapo ficou lá, né, Chico? Não tem tempo de atravessar o campo. E tu sabe que eu ia falar da distância, né? Porque tem muito time do Norte, né? E Nordeste, né? Tem. Cara, a logística pra ir jogar, cara, mas tu... Aí que tá. Para um time de um porte igual a essa turma do interior aqui, cara, como é que aguenta as contas? Eu não entendo muito de cálculo futebolístico, Guri. Não, olha. Como é que faz? Passa umas lâminas para 30 dias mas olha que e toca a turma de ônibus lá para Aparecida. Só concordando contigo ontem, presidente, na Série C, o São José ganha de 4-1 do Manaus. Manaus? Eu fui muitas vezes para Manaus, foram um dia e meio antes. Cara, a delegação... Não. Ah, boa. Ônibus até Porto Alegre, pelo amor de Deus. Saindo de Porto Alegre, pelo amor de Deus, já pensou de ônibus? Uma das piores viagens que tem é Manaus. Eu fui muitas vezes, quando eu trabalhava, mexer com umas máquinas aí. Viajava direto lá para essa área de Manaus aí. Luizinho Pagodeiro está em Porto Velho, em Rondônia. Rondônia é um calor. Que tá fora o calor, dizer que foi um parto para chegar lá. Ele teve não, que fazer demora. Quatro escalas. Sim. Do sul para o norte, quatro escalas. Não, é uma loucura. E aí eu imagino essa turma que não... Porque a turma do interior, eles não trabalham, acho que na casa de milhões, né, cara? Nada. É tudo dinheiro meio contado. Aí meu o cara Deus, comemora um acesso para a Série D, o cara comemora os bagos, não vai dar para mim. Ou o cara comer, né, depois. O cara não é do esporte, mas o esportivo é esse dia que eles comem a Série D, tipo, é um pavor, não, né? Mas tu já pensou botar o esportivo num avião inteiro, toda essa turma, os 60 caras, vamos partir para Manaus. Avião para todo mundo, comida, lancha. E o Ipiranga não, venceu. Não, Pongimia. Desculpa, o Ipiranga perdeu em casa por 2-0 pro Operário, né? Infelizmente, o Ipiranga, né, na Série C. Operário é um time que caiu da B para C, né? Então, tipo, pode ser que possa ser um desporto. É, um pouco maior, né? E na Série D, o Novo Hamburgo empatou em Concórdia, né? Em 1-1. Parabéns pro Concórdia empatar com o Novo Hamburgo. E o Brasil de Pelotas empatou em casa com o Camboriú. Camboriú é bom de ir, né? Bom, aí vai de bus, rica, né? Aí vai de bus dormindo, né, cara? Aí já é de boa, né? E acorda numa limusine lá. Isso. Tu poderia o que é? Só glamour, né? É. Só vou contigo agora. Tem que trazer mais o Chico aqui, porque a audiência hoje explodiu, né? Deu boa? É, o rapaz ali é que conhecido, coisa, né? Boa, cara. Que coisa boa. O tal do Chico, vendedor raiz. Que coisa boa. Como é que estamos de live aí? Vamos entrando, pesada. O Frata tá dizendo que tu é uma lenda, filho do Oda, e tá dizendo que pra te convidar pra um Sugas do Resenha. Nós temos um time na terça-feira no Clube Caspesca. Claro. Mandaré Bento. Não mora. E uma vez por mês a gente faz a janta. Janta. Então é pagode a noite inteira, eles jogam churrascada. Churrascada. Entra na terça, forte. Sai só na quinta. E o jogo é 15, que vão até outra terça. 15 minutos cada lado do jogo para ter bastante tempo pro churrasco, né? Que fogo, é. Que coisa boa. Esse é fera. Tive no Laço Velho, ele e o Gaudêncio. Top. Buda e Vini, parabéns por trazer esses talentos. O Richard Bernardino. Richard. Olha aí a Sara, né? A comandante. Luca mandando um abraço pros guri. Beijo, abraço, pro Luquinha. Papai. Abraço, Luquinha. Ó o Gabriel, ó. Tem uma marajó pra Brick. Opa, marajózinha é coisa boa. O Chevette já escapa de traseira. Marajó mais ainda. Ah, que loucura. Bom dia, me compra ainda uma marajó. Ele tem pra vender ou ele quer comprar? Pois é, agora que ele vai ter que escrever aqui. O Pita, né? Marcelo lá em Guaporé, tá mandando um abraço pra gente. Edgar Cordeiro. Boa noite, meus amigos. É, no Luizinho não tem problema com o sol, carrega o guarda-sol também, família. Não. Corneta do nosso Luizinho, querido. Cabeça, muito né? Muito bom. E o Maicon Portaluppi, o Maiquinho Portaluppi, não, meu amigo de infância, isso né? Isso aí, eu Chico é cria da Licor Sul. Eu estudei com o Leonardo, irmão dele, sobrinho do Renatão, né? Olha que massa. E aí eu estudei com o Leonardo, amigo, irmão do Maiquinho. Olha né? Aí, ó. E aí... Chamar ele de Maiquinho é porque conhece não, mesmo, turma né? Das nossas. Olha que turma massa. Turma das nossas. O Maiquinho e o Elano é a mesma pessoa. Sobrinhos do Renato, né? É, mas agora ele fez barriguinha, já tem tempo que eu não vejo ele.
Porta? É. Fez. Mas não grande, tá, né? Ah, a de não, cerveja. Tá de boa, tá de boa. Cervejinha. Era, né? Joga bem até, vou consagrar ele aqui. Joga bem no resenha lá. Vou te levar lá, Chico. Não sei se ele vai jogar bem naquele dia que tu for. Mas ele vai jogar. Não, mas sempre foram bom de bola. O Leonardo também, né? É. O Leonardo tinha uma canhota que tá louco, mas daí se entregou, né? Olha tá aqui, grande ó, assim. Braço, porta. Deixa eu só fazer. O Eduardo Veríssimo, nosso secretário, que tá de aniversário. Opa. Hoje. Abraço. Parabéns, sucesso sempre. Parabéns pro nosso craque do 8 também, Luizinho, né? Artilheiro do 8 também. Mas esse aqui é mais importante, esse aqui, ó. Valmor Zortea. Valmor. Esse aqui é dono da Paulina. Meia Paulina, tá no. Tá no. O Edgar, quando veio, ele falou, tá aqui. Joguei torneio quando eu era gurizão no dos Fraldinha. Eu joguei torneio lá na Paulina. Tinha as traves mais baixas. Não sei se ainda as mesmas traves. E é mesmo. Eu ainda lembro. Tem uma que é maior que a outra. Nós ficamos a melhor colocação. Bela recordação. Nós tinha uma escolinha lá no bairro. Desculpa cortar vocês. Nós tinha uma escolinha lá de nome Cometa. O professor era o Postal. Aí nós tínhamos esse time, mas não ganhava nada. Só com os Romero, então nós botavam no pescoço. E aquele ali... Na Paulina foi inesquecível porque teve reforço, né? A turma da Coab 2 veio jogar com nós. Aí jogou, não sei se você lembra do Cacide, o que o Cacide Samba. O Cacide e o Rafinha também, o Rafael da turma. E aí o Cacide, o Gé taxista, só a turma do mal. Eu era goleiro desse time aí. O Gé me lembra o falecido, o pai dele, né? É. Taxista também, né? Nós pegamos esse reforço, aí ficamos em terceiro lugar. Melhor colocação do Cometa de todos os tempos. Foi na Paulina, a trave mais baixinha. E o goleiro aí. Olha só, o Fabrício Petróleo da Paulina também. Aqui. Boa noite, galera. Troca os 5 veteranos do time da Paulina por um maré usado. É um bom negócio, Chico. Bom. O marézinho é bom, cara. Tá louco. Esses dias, gurizão, agora na pandemia, se botou vender salgado, que a mulher dele fazia com maré, cara, botou louco, tu não vai acreditar o que aconteceu. Queimou tudo os pastel, cara. O Edgar falou. Mandar um abraço pro Marquinhos Rigotti também, grande Marquinhos. O Edgar disse que foi tu que derrubou os pinheiros lá da Paulina lá. Pode ser que sim. Pode ser que sim. Essa perninha, esse pezinho aí. Que época boa, cara. Que o Ricardo Morandi, Chico é uma lenda, baita programa. O Zortea Pai, que é pai da Luana, do esportivo. Opa! Tá procurando um sedã padrão aposentado. Padrão, qual. Padrão aposentado é um Versailles, né, cara? Um Versailles cor champanha, mas daí tem que pintar o cabelo de acaju, né, pra ficar padrão. Ficar padrão. Soimar, cuidado aí, gurizada, senão pro Chico vai vender a página de vocês, o homem é fera. Não, passamos nos pilos. Pro Brick, né? Não, vamos pro Brick. Pode vender nós também, Chico, vendemos. Nós estamos aí, né, Buda? Vendemos com Mateuzinho, os gurizinhos. Estamos na área, né? Vamos junto. Que nem o Adão passou no pila, vendeu fora o bar dele, passou nos pila com os beldos dentro e tudo. Com a clientela. Vendeu tudo. Tinha os clientes fixos, né? Eles sentavam na cadeira e não saiu mais, né? Gabriel Kunz, que elenco. É comeu Banhara, Banhara, boa pessoal, peças. Grande a Chico. Patrick tava aqui jogando, só se ele tá aqui na Lapa. O Banhara que deve, o Gralha deve pegar lá as peças, né? Banhara Autopeça ali no Progresso, diferente do lado do Fazolo. A partir da manhã tu vai pegar. Pode ser que sim. Vai lá, dá um abraço pro Banhara, craque do Banhara. Do Flamengo. Banhara Autopeça. Transmitir algum jogo eu dele. Eu já fiz alguma coisa pra esse cara. Banhara Autopeça. O Banhara. Porta tá dizendo que aprendeu contigo a jogar bola. Sim. Isso aí, eu imagino. Eu era ruim que me ardia, mas daí eu fazia o quê? Ia de goleiro, né? Fui goleiro do São Paulo do Borgo. Olha aí. Fui goleiro do Cometa também. E aí depois eu peguei de centroavante, né? E pivôzão, né? Não, meu, fazia uns golzinhos até. Né? Vini, é contigo. Vê se não arruma um brinque com uma bandeirante. Só o Diego dirige. Uma bandeirantezinha. Ah, lembra da bandeirante? Não me lembro. Não, bandeirante tá louco. Não, só me o Diego bandeirante dirige. É o tanque de guerra. A travanca aqui sai lá embaixo no Vale dos Vinhedos, por aqui, ó. É, olha aí, ó. Vai abrindo. Olha ali o Cabral, né? Passar lá pra comer hambúrguer, depois lá na Chapa. Aonde que é o Cabral? Eu vou te levar lá. Matheus Cabral, baita transmissão, pessoal. Abração pro Buda, Vini, pro Chico. Diz pra ele que eu tenho um Chevette a álcool pra Brick e uma lâmina de mil. Uma lâmina de mil? Tá fechado. Como, ele tem a lâmina e o Chevette? Isso. Não, mas daí não. Ele tem pra vender o Chevette. E aí ele tá, ele aceita, então, talvez, lâmina de mil. Não, eu tenho umas no Meridional aí, agora, se te interessa. Chico, eu quero saber...
Como é que foi essa ascensão? Foi de quantos dias para o outro? Assim, que nem o cara acorda, o cara dorme numa, né? Acorda com 30, 40, 50 mensagens, pensando, ué, o que eu fiz, né? O que aconteceu, né? Como é que foi essa transformação na tua vida? Se hoje, eu vou falar assim, tu só faz isso, só entre aspas, né? Porque a gente sabe, todo mundo que vê a gente e o material pronto... Os bastidores aqui só com o Rivotril. Aí que tá, entende? Quem vê na tela, quem vê tudo pronto é bonito, né? Ninguém sabe dos corre, né? Então eu gostaria de saber como é que aconteceu toda essa tua ascensão e como é que tá sendo pra ti. Cara, tá sendo como? Tá sendo sensacional, né? Primeira coisa. Segunda, eu... Fui um adolescente e um homem sem serventia, não. Não é isso que eu queria falar. Eu passei um longo período da minha vida, cara, como às vezes sem... Se o cara me dissesse, cara, tu gosta do que tu faz? Eu não tinha muita certeza. Eu gosto. Gosto, mas no fundo, talvez não gostava, tu entendeu? Com plenitude, vamos dizer assim. E hoje é o que eu estou vivendo, cara, entendeu? Eu estou vivendo uma coisa que eu gosto de fazer, que eu digo, cara, mano... O que está acontecendo comigo agora já valeu a pena, entendeu? Já a minha passagem aqui para essa tela já valeu a pena, entendeu? Esse é o sentimento que eu tenho para esse momento que eu venho vivendo, para as oportunidades que vêm acontecendo e tudo mais. Agora, o ponto de ascensão, tu falou assim, eu digo, quando foi? Cara, começou por 2017, mais ou menos. Só que daí é aquela coisa bem estranha, porque tu tá no cotidiano, tu trabalhou também na indústria a vida toda. Até aqui, nós estamos no poliesportivo da Lapa. Aqui, isso. Eu trabalhei naquele galpão, logo aqui na frente. Aqui. Distrito Industrial de Santa Rita. Verdade. Eu trabalhei na Robert Souza, Moldes e Matrizes. Daí eu era ajudante de matrizeiro lá e batiam as peças, né? E era batedor de peça das prensas, né? Enfim, trabalhei minha... metalúrgica a vida inteira, né? E aí, cara, de repente surge isso na minha vida, assim. E aí, no início, é muito estranho até o cara digerir tudo isso aí. Sim, porque mandar por áudio, por mandar, a gente faz isso, exato. Fazer isso diariamente, né? Mas não com, imitando... Exato, né? E aí criando uma situação ali dentro, né? E aí, beleza. Daí, cara, ninguém acredita nisso aí, né, velho? O que eu escutava, depois de um tempo que já tinha virado as coisas, o que eu escutava, isso é passageiro, isso é só daí tu tem que fazer assim que isso passa. Tipo, na real ninguém acreditava. Isso, né? É para quem tem inveja, para quem não é do bem. Ninguém acreditava nisso, né, cara? E ainda hoje o pessoal não, às vezes não leva muito a sério. Mas só te interrompendo, só é porque o cara não se reinventa, né? Tipo, o Chico, uma vez era só no áudio, agora já tem... E aí eu presenciei... O cara tá lá na grande da capital, rapaz. Tu entendeu? Tipo, Kate assim, O, o cara não fala inglês, a KTO, meu. Kate O. E aí, enfim, aconteceu, né, de viralizar e tal, do pessoal conhecer, vir procurar, tem um turbilhão de gente atrás do Chico e quer falar com o Chico. Até hoje isso acontece muito, porque eu preciso falar com o Chico e gente de todo lado, né, cara? E aí, beleza. Aí foi esse período até eu entender o que estava acontecendo, né? E depois que eu entendi mais ou menos do que estava acontecendo e coisa, eu digo, cara, vamos continuar e vamos perseverar, né? E aí hoje os caras me dissessem assim, Chico, o que que tu... e aí, como é que é? Legal, tá dando certo? Vem dando certo e vamos na perseverança, né? Tem que ter muita força de vontade. Tem que vencer os medos, né? Se alguém me pedisse um conselho, Chico... Me peguei numa dessa, tipo, cara, porque depois dos 40 anos, tu mudar a tua vida e mudar de profissão não é fácil. Eu tinha uma profissão consolidada já, assim, sabe? Eu era assistente técnico, né? Na minha quando área... Quando eu te conheci, tu tava no dilema de largar e tocar. De largar ou não, daí eu fiquei naquele medo e tal, né? E aí chegou, em algumas viradas de chave que aconteceu na minha vida, eu tive que decidir, que era uma outra coisa que eu tinha dificuldade também. Uhum. Tomar decisão... E o curse ajudou? The Curse também. Dale Carnegie Curse. Daí eu ganhei a caneta do Dale Carnegie Curse. Aí ajudou também, sabe? E se desafiar, sabe? É uma coisa que faz valer a pena. Se desafiar, muito medo de determinada situação, medo de exposição. Cara, eu sempre fui cagalhão e medroso, cara.
só tem o tamanho, aqui é o São Bernardo, cara, entendeu? É. Só brinca. É, e aí, é de repente, numa dessa, eu me pego numa situação que vai ter um desafio lá, que eu tenho que desenvolver um texto. Se virar, ninguém vem lá, Chico, vem cá, que eu vou te ajudar. Ninguém, a maioria quer que se foda, essa é a real, desculpa a palavra. E aí, hoje pode, tá liberado. E aí vai, se dedica, batalha, tu entendeu? Vai buscar informação de como construir uma piada. Eu não fui muito, eu pelo menos a piada de salão, sempre foi ruim de contar piada, entendeu? Mas depois, cara, com cancha e fazendo as coisas, tu vai te aprimorando, né? E aí tá, vai, desenvolve um texto e agora é contigo, mano. Aí o pessoal tá esperando lá. Pagou ingresso pra te ver, né? Que legal. E aí tu tá lá nos bastidores, lá, digo, massa. Pronto, agora é eu, né? E aí às vezes tu entra, o lance da comédia é assim, né, cara? Tu entrega e a plateia te devolve. E muitas vezes dá certo, como as já aconteceu, de o cara entregar, tá meio nervoso, entregar e aquele sorriso não voltar, aquela risada não voltar, e o cara fica nervoso, se atrapalhar. Sim. Mas isso, cara, é um processo, né? E hoje tu teria um repertório para quanto tempo, assim? Cara, eu venho executando, tu faz isso, eu venho executando tá. 45 minutos. Certo. E aí eu tô, tenho esses 15, assim, que eu preciso ainda lapidar melhor. Daí tá. Eu vou talvez eu buscar ajuda de um roteirista para me dar Sim. um norte melhor. E tudo na cabeça ou tu escreve? É, eu escrevo é? Tudo, né? Boa, escrevo, tá. vou... Escrevo, reescrevo. É um processo contínuo, bacana, né? Bacana. É um processo e contínuo. E se tu abre... E aí... Não sou eu, mas tipo, se tu abrir pra plateia e pedir pra brinquear, tu fica 2 horas, né? Porque aí nessas questões... Vou tirar de tudo que é lugar, né? Carro e tal. Isso, e daí eu precisei... Eu precisei da forma também pro lance do seguinte. Tipo, cara, tu vai apresentar o quê lá que tu faz áudio de WhatsApp, cara? Não, eu tenho uma figura, que é o Chico Vendedor, que eu mostro o universo dele. O Chico é o quê? Chico é briqueiro, Chico, né? Tô falando do personagem, né? O Chico é briqueiro. Chico tem 3, 4 amantes, o Chico frequenta bolicho. Esse é o universo do Chico. Então eu vou apresentar esse universo. Entendi. Entendeu? Daí ele é meio metido a briqueador e tem um jeitão, assim, meio dizer que ele que sabe, assim, uma soberba, né? Ele vai dar o curso. Não, tu quer entrar pros briques, guri, se tu não fizer o curso, não adianta de nada. Tu dá o curso. Daí é o curso de formação de briqueadores, é o nome do show daí. E o Vini falou, assim nós vamos indo. E o Vini falou do sol, né, Vini? É. E quem olha o Instagram do Chico, geralmente tem conteúdos sempre atualizados. E aí eu vou falar, porque o que tá me chamando a atenção é desse dos bares, né, que tu tá indo e tal. Sim. Sensacional. É, tipo, deve ser um vídeo de 2, 3 minutos lá, né, o Rios lá. Mas pra fazer, pra gravar, pra fazer tudo aquilo lá... Né, Chico? É uma carambada de take. Aí tu entra dentro do bar e não é nada tipo, vou ligar, não, é meio na hora, tipo, eu acho que isso que tá dando entusiasmo do negócio, porque eu encosto a barriga no balcão, digo, oh, tudo beleza, cara, o seguinte, eu queria, uns conhecem pela voz, já diz, não, mas grava aí, pelo amor de Deus, faz aí, entendeu? Entendi. E aí é tudo meio na hora, assim, cria um take, claro, tem um roteirinho ali meio para seguir e vai e toca, sabe? E aí, puxa, tem cada pérola vindo por aí, cara. Eu já tô com o roteiro meio montado. Né? Curioso. E toda sexta-feira, às 6h20, aí a série vai rolar, dos bares pelo mundo. E tu grava quantos por semana? Cara, em torno de... o bar eu tô meio apertado. Sim. Eu vou ver se amanhã eu consigo gravar 2. Mas aí o ideal é que... Tu acha que quanto mais melhor, num único dia, crio, assim... Sim, cria uma gaveta, né? Ah, cria certo, uma gaveta entendi. De postagem, que daí tu tem... Hoje eu tô com a minha gaveta zerada, porque eu fui fazer umas outras coisas, tava meio correndo, e zerou minha gaveta de postagem. Eu postei a última, minha postagem hoje, agora vai ter que fazer... e amanhã eu tenho que correr atrás de criar conteúdo. E tu tem equipe fazendo isso, não é só tu isso, ou tu Não tá... é eu, no peito e na raça, tu mano. Tu tá editando também? Eu e tem a minha menina que me filma, e eu faço... Olha porque que daí eu edito e narro do jeito que eu quiser, né? Ah, perfeito. Mais pra frente, quem sabe, a gente poderia talvez ajeitar alguma equipe, né? Conforme vai crescendo. Claro, coisa, claro né? que tem sim. Tem um cara bom pra te apresentar. Eu também. Matheus Sampaio. Esse os dois pensaram no mesmo filho. Juro pra ti que eu pensei no Matheusinho. Ei, baixou? Eu tô com um Ei. Coiso... É. Que olha nossa. Lá. Eu acho. Tô com a intenção de logo mais pra frente. Agora tô meio corrido. De fazer uma livezinha semanal. Eu não faço live, cara. Verdade.
E aí eu chamo a turma, tipo, a caixinha de pergunta, um exemplo, aquela, a caixinha claro. De pergunta que eu solto nos stories, eu posso estar usando como base para coisa. E no cenário do boteco, aquele cenário eu tenho lá em casa. Isso lá. Se transformou também nessa questão da imagem, né? Antes era só o áudio, agora tu tá te colocando... Justo, cara. Né? Justo, a tua imagem. Exatamente. Uma baita virada, assim, foi o quê? Teve aquele período que foi só voz e o pessoal tava tudo curioso de saber quem que era o cara. Ninguém... Quem que é o cara, quem que é essa voz, de quem que é a tal da voz. E aí, cara, quando eu mostrei a minha cara, mano, aí a turma veio. Porque eu já tinha noção, do público que eu tinha alcançado pela voz via WhatsApp, porque pelo ritmo frenético e pelos lugares. Espalhado, tu entendeu? Já tinha mais ou menos essa noção. Aí eu consegui enxergar em número no Instagram. Depois, a hora que botei a cara, a turma veio tudo. Tá aqui o cara da voz, tá aqui o cara da voz. Ele. Até hoje o pessoal vem me seguir, me manda. Ah, eu tinha escutado muito teus áudios lá atrás, eu não sabia que tu tinha Instagram. E aí juntou os dois, bah, foi sucesso, né? Tinha alguma coisa que, tipo, por exemplo, na tua vestimenta, no teu corpo, que tu não tinha antes e agora tem... E tu vai seguir assim, tipo, barba, ou não tinha antes, gel no cabelo, como é que é? Eu não tinha essa barba, né? Essa barba falhada aqui, ó. Eu acho que esse anel aí, ó. Acho que é branquinho, né? Ah, falhada no branco? Pô, aqui também, falhou, né? Aqui falhou no branco. Eu não usava essa barba ralinha, bagaceira aqui, né? E aí agora eu tô usando, até quando a gente fez lá, eu era cara pelada, né? Isso? E aí isso. Disse, não, cara, eu preciso me adequar, cara. E aí... E aí, a princípio, o Chico, basicamente, é isso aí. Hoje eu só estou de tênis, mas normalmente é um sapatinho daqueles de R$50 que eu uso. Aí, ó. E aí fecha... Pronto pro Brick. Pronto pro Brick. Sensacional. Pronto pro Brick. Antes de nós voltar... Bater umas cornetas boas aqui, né? Uma resenha boa. Antes mas vai... de nós voltar claro. Para falar mais de esporte, né? E com o Chico tem um cara que é nosso amigo comum... Que eu fiz questão de mandar para ele ontem à noite. Depois que nós estávamos falando, eu mandei para você mandar para o cara para ele gravar. Pode ser, Matheus? Nosso querido amigo Sandro Sottile. Ah, o Sandrinho. Sandro Sottile na área. Fala, gurizada! Sandro Sottile na área. Dei uma parada aqui porque eu preciso mandar um grande abraço pro Buda, primeiramente, né? E esse cara aí maravilhoso que é o Chico, o vendedor raiz. Cara, pra quem não me conhece, eu já tive uma passagem por Bento. Eu pós-futebol, quando parei, fui jogar Libertadores pelo Barracão, ali de Bento Gonçalves. E além dos amigos que eu fiz no futebol, com certeza, muitos amigos, eu tenho aí nessa região de Bento, Caxias, Garibaldi, enfim, por onde a gente anda. Mas hoje quero deixar aqui meu grande abraço a esse cara sensacional, um cara parceiro aí também da comercial aí da KTO, pra ti, Chico, que não fala inglês, né? Mas é um orgulho, eu ando muito pelo interior, como as pessoas gostam do jeito Chico de ser, né? Eu acho que ele representa o nosso interior, um linguajar simples, puro e verdadeiro. Então eu ando muito por aí e as pessoas comentam muito. Isso é gratificante quando as pessoas falam bem do personagem, da pessoa. E muita gente, aqueles vídeos que você posta, os seus comentários, é o linguajar nosso, do nosso interior. Tá bom? Grande abraço, Bruda. Parabéns pelo programa aí. Chico, tamo junto aí. Sucesso sempre. A gente tá sempre acompanhando pelas redes sociais aí. Em alguns eventos a gente se encontra por aí. Valeu, Chico. Tamo junto. É nóis, é os guri. Bora! Opa! Sucesso sempre. Tá sempre acompanhando pelas redes sociais aí. Em alguns eventos a gente se encontra por aí. Valeu, Chico. Tamo junto. É nóis, é os guri. Bora! Bora! Dale! Forte abraço aí, Sandrinho. Não, Sandrinho é dos meus, né? Pô, nós identificamos, fui num bailão do Sandrinho, mas tu tá louco. Fez um bailão lá em Porto Alegre, que diferenciado. Sandro Sottile é um guri diferenciado. Forte abraço, Sandrinho, é nóis na fita, guri.
E aquela época do Barracão, Chico, que ele veio pra cá, né? Mas eu lembro do zum zum zum, que eu, né? O Santos Otito tá jogando no Barracão. É, foi um banheiro que tava junto lá com o Fernando, Ali e tal, nós sentamos assim, na verdade era pra fazer o Jardel. Eu li pro Ali, assim, que era o que trazia, cara, Jardel, meu, já passou. Vamos trazer o Sotile. Aí, vamos, ligaram pra ele e ele na hora, meu. Na hora ele veio, ele passa fundo, acho que ele mora, né? Passa fundo, é Ronda Alta. Ronda Alta, acho que é. Rondinha, Ronda Alta. Vinha pra cá e daí dele um pouco veio o Felipe, também daquele lugar, ele trouxe o Glauber. E ficou, fez uma parceria bastante grande com a gente aí. Mas demorou por aí? Não. Vinha Mas como jogar. É que fazia? Jogava só final de semana? Só vinha pro jogo. O domingo? Caramba, velho. É. Sai de lá Ou de ele mulher. Se destinava o domingo pra vir pra cá, porque é longe, é. Cara. Aí que tá. É uns trezentão, cara. Saía das 7 da manhã, vinha pra cá, jogava, vinha pro bailão e voltava. E ele... Sóbrio ainda. Isso. Nossa. Não, e ele chegou... Aquele ano, acho que ele tinha 41 já, quando ele jogou aqui. Mas tu via que um cara que jogou, fez gol onde fez gol, né? Naquela época lá, os campos ruins. E ele conseguiu fazer gol, ele era diferente não. já dos outros, né? Não, é goleador de DNA o Sandro Sotile. Nós jogamos, e tu enxerga, porque nós jogamos umas peladas no interior ali com a Kate O, né? E, cara, o Sotile sempre deixa o dele. E do nada pagou. Eu imagino que sim. É, ele é diferente. O cara é artilheiro, não adianta. O Jonathan Gobato tá dizendo que o Chico jogava com a 9 na matrizaria. Só matava as peças... Só matava as peças. E era matador de peça, cara. Eu era matador de peça. O Vinícius Bussolotto, baita resenha com essa lenda dos negócios. Abraço, Buda e Vini. O Renato Benites, atrasado, cheguei. Buda, mete um óculos escuro que tu fica igual. Eu tenho no carro. É a mesma caixa, cara. Olha só. Ó o peixe, ó. Falta o Bar da Wanda. O Bar da Wanda. Pai da... Mãe do peixe. Mãe do peixe. Eu frequento. Eu frequentei esse bar, esse era o meu bar de identificação. Olha aí. Eu bar, a Wanda chegou depois. Tipo, lá é Licorsul, né? Licorsul. Eu era frequentador de boliche com 13 anos. Hoje eu olho pra minha filha de 13 anos. Olha aí. Era outros tempos, né? Mas Chico eu fico também, imaginando a Maria Eduarda tomando um samba com um cunhaque. Um samba com um cunhaque jogando uma sinuca, cara. De um cara, 13 anos, velho. E aí era o bar do Walter ainda. Era o bar do Walter. Aí o Walter vendeu, depois a Rosa e a Wanda pegaram lá. Não, vão fazer o da Wanda, vão fazer. Vão fazer. Olha aí, ó. Vamos botar no roteiro. Peixe, gente boa demais. Ah, peixe é gente boa demais. Leandro de Nardini. Claro, Leandro Nardini. Falei peixe. Tarde lá, né? Leandro Nardini. Vou buscar a patroa hoje, né? Jogador de futebol. E a Thaís, a namorada dele, é minha colega de prefeitura. Opa, que legal. Já que nós estamos falando de futebol do Santos Otile, vamos falar da divisão de acesso, que ontem teve mais uma rodada. Boa. E nosso querido Veranópolis conseguiu um empate lá em Frederico Westphalen. Empatou em 1-1 lá. E mas segue na lanterna e pode ser rebaixado. Quer dizer, está na zona de rebaixamento, está a 3 do Glória, da Vacaria, né? Estão correndo sérios riscos do Veranópolis de cair para a terceirona gaúcha. O Monção empatou em 0-0 com o Passo Fundo e com isso garantiu a classificação matematicamente. O Guarani de Venâncio empatou em 2-2 com o Bagé. O Gaúcho venceu em casa o Glória por 2-1. Só jogo bom, Chico. Que recuperação. Só do jogo Gaúcho, bom. Né? Achava o Gaúcho e a Santos que ia cair, olha aí, ó. Tu imagina com esse frio, campo pura geada. Pulso da área! Chegou. Valeu. Chegou o petisco, né, Chico? Ah, é petisco. Abraço pro Pulso lá, que agora valeu, tá na Avenida Alta. Ah, desculpa, é, petisco. Valeu, Natan. Boa, tô com fome, cara. Lá vai começar quando essa roseira da comida? Lá na família frente, Chico, ó. Engraxar as mãos, pegar no microfone eu depois. Acho deixar. Que sim. Mateuzinho, aí, Mateuzinho. Lá na Avenida Alves Azul, o Cuns, né, nosso parceiro. E aí, só para complementar, né, o Inter Santa Maria perdeu por 2-1 em casa pro Santa Cruz, que terminou com a demissão do Benhur Pereira. Caiu técnico dentro de Santa Maria. Bagé e Lajadense, 0-0. Benhur é nome raiz, né, Guri? Benhur. É verdade. Benhur. O Brasil de Farroupilha empatou em 1-1 com o Tupi de Criciúma do técnico Arilson. O Arilson nosso tava aqui. Isso, tava aqui. O Carlos tava Miguel aqui? Tava assistindo. Também. Tava ali na joga de Farroupilha. Né? Farroupilha. Que legal, cara, que legal. E o São Gabriel empatou em 0-0 com o Pelotas do Walter. Valtão. Valtão. O Valtão tá maior que eu, Valtão, né? Que vergonha. Caramba, o tamanho do Valtão, cara. Eu olhei aquilo, cara. Camisinha inacreditável, né? Ele tá usando uma XX3, cara. Ele tá apertadinha ainda. Olha. Inacreditável ele tá jogando bola, né? Vamos lá, né? É perigoso chato, ele, né? Se, ele, é assim, ele é. Se arrumar uma hérnia de disco, é muito pesado. Aquilo ali vai pular, aquilo ali, pum,
pode dar uma coisa séria. Claro. Problema de coluna, porque é muito. Futebol é muito agressivo, né? Total. Tu tá louco? Tu imagina o tamanho do coração desse homem, cara. Então, o Monson. Uma lancada do Valtão. Coração vem aqui, ó. Já vem pra bombar. E na treca do X lá em Pelotas, hein? Mas que loucura, o Xão é de demais lá, né? Demais, que coisa linda lá. Assim. E aí a 11ª rodada, que acontece só apenas no próximo final de semana, o Veranópolis enfrenta o Gaúcho, né? Tem que ganhar o nosso querido Vec. Falamos que é da Serra, né? Queremos que o Veranópolis... O Vec tá se arrastando, então, mas que barbaridade. Eu também. E tem o clássico da Serra Gaúcha em Vacaria. No domingo, no Altos da Glória. Altos Glória da Vacaria. Agora, não, já décima primeira já. Ah, décima primeira. Nos Altos décima da Glória. Que eu não me lembro, não. Foi nos primeiros jogos do Brasil com Glória. Aqui, né? É, que eu, num frio, tu deu uma dor nas costas, fui lá fazer o jogo lá. Tu e o gelado. Nossa, Max Castanheira, não tem muita luz lá. Era de noite com a neblina baixada, assim, pro cara fazer falta, tinha que. Só quando o cara vinha na lateral. Tu bota o pé encharcado, Chico, a meia que tu faz gira, cai e pinga. Que coisa sensacional. É isso aí, vai nessa, vou te deixar tu lá. É, vamos junto num jogo, posso te buscar. Vê foto, olha aqui, ó. Vê foto postada depois, é um luxo. Mas vê o que o repórter passa pra fazer essas fotos aí. É assim. Não tô me fazendo de vítima, né? Jamais. É, nós escolhemos. Mas quem vê assim, é tranquilo e o corre. Mas agora é um corre, campo, vocês não imaginam. Agora o campo pequenininho assim é legal, né? Porque tu escuta o tapa da bola, né? Pá, pá. Quando dá na trave, tu escuta o som. Tem razão. Né? É verdade. Fechado a divisão de acesso. Sensacional isso aí, Guri. Vamos pro... Eu tenho a minha pauta aqui, gigante aqui, ó. Falando... Vai arriscando. Das conquistas individuais, eu vou mostrar pro Chico, porque se ele não viu, ele vai ter que ver isso aqui. Vou mostrar no Instagram, o Rafael Lix, né? Quem é o Rafael Lix? Rafael Lix, aqui, ó. Vou te mostrar. Eu já tenho um convite pra ti, Buda. Sábado de tarde, depois eu falo. Ih, começou? É lá boa? No Verona, do Oda. Olha só. O Oda lá, Chico. Rafael Lix é de Bento Gonçalves, ele é fisiculturista. Olha o Rafa, ó. Campeão, e foi, né, campeão tia? Ontem. Deixa eu ver se tem. O Rezepa é quente? Vem legal, aqui, campeão. Cara. Ele é de Bento? Bento Gonçalvense. Que legal, cara. Ele foi aonde disputar? Eu acho que era em São Paulo, que o Porto Alegre, olha só aqui, Chico. Eu vi que um gurizão lá de... Ó, ontem foi a performance dele, né? Ele gravou o vídeo aí, ó. Eu tô quase igual, agora. É, só... Ele veio no programa um dia, ele fez aqui, né? Lembra? Ele eu tirou... também tô com esses gominhos aqui, perdido, meu. Ele tirou a camisa um dia aqui no programa, aqui, tipo... Tá, maluco. Nossa, ele puxava o assim, ó. Pequeno, ter uma ideia pra te ter. Na foto, nossa. Um monstro. Um monstro. E outra, tu vê ele, tipo, caminhando normal, como um cara de forte, assim? Só músculo. Ele faz um movimento inacreditável, todas as detalhadas do corpo, ele mora assim. Em Bento? Mora em Bento, trabalha na ZAT. Ele é corretor. Ah. Obviamente que é um esporte que não é tão que não dá a renda fixa pra ele, né? Então ele trabalha na ZAT, corretor de imóveis. Legal, aqui de cara, legal. Eu vi esses dias com um rapaz também lá de Florianópolis, eu acho que é. E o cara era do Nordeste, mas mora em Florianópolis. E o cara ganhou lá o prêmio lá do Arnold Schwarzenegger, lá de fisiculturista. É, ele tá crescendo bastante isso aí. É uma então coisa... Eu, legal, eu tiro o chapéu. Isso, teve cara. Sem saúde, tá louco, isso é dedicação pura, mano. Como é que tu vai chegar nisso aí? É alto nível. Ele falou que na última semana ele tem que tomar 20 litros de água por dia. Eu não consigo tomar um. Imagina tomar 20. Eu tomo meio, me afogo já. Eles fincam-lhe água, fuzel, gole. E vá batata doce. É, tudo frango, isso aí. Só alface, tomate. Três, quatro meses comendo só. Ovo, eles comem uma belina por dia. Uma belina do ovo, só. É verdade. Que loucura. A Ellen Spadari, né? Campeã dos Jogos Universitários, né? Brasileiros de atletismo. Tivemos os... Tem uma menina de Pinto Bandeira também, ela, que é atleta. Ela. Parabéns, cara. Ela sempre bateu na trave, né? Ela botou três vistas esses dias, foi campeã. Sério? Isso. Que legal, maravilha. A família Spadari é forte, né? A Ellen... Eles são corredores. Suelen e seu Heitor. Corredor. Treinam lá no interiorzão. Eles já vieram participar do programa que também. Que legal, cara. Correm. Tá convidado a fazer um treino com eles lá, Chico. Fizeram até uma pista atrás de casa lá pra correr. Por uns 10 metros. Encosta que vai dar bobagem. E também tivemos o pessoal do jiu-jitsu. Bruno Piva. Ah, eu vi uma postagem. Douglas Ramos. Os alunos do André Kstoff da CBJJ lá, e teve a graduação que o Pedro foi um. Enfim, resultados dos Bento Gonçalvenses no jiu-jitsu, bastante expressivos. E também
teve capoeira na Expo Mendes, final de semana. Eu li a programação e eu vi que tinha capoeira lá. Capoeira na Expo Bento, então abraço ao Luan, né, que é um dos cordilheiros. Capoeira, mata um. É, o pessoal é da onde essa galera? De Bento. Mas de que lugar? Eles têm o CT deles ali no Gorete. Legal. É. Se quiser levar a gurizada pra treinar, dá. Dá, eles têm escola por tudo legal. Aí, projeto social legal, bem grande. Legal. É. Terminou no Centenário, Buda. Derrota? Perderam em casa. Depois pra quem? Não mataram o sapo outro jogo do Inter, o sapinho ficou lá. Que loucura. Zebra. 1-0 por Cecílio Lúcio. Ontem o Colorado perdeu, né? Perdeu, mas diz que é bom, né? O Ferroviário diz que não foi. Até Libertadores jogou, né? Ano retrasado, né? Então é um dos mais investimentos maiores do Brasil, né? Junto com o Flamengo, Corinthians. Eu achei massa os caras criticando o presidente, né? Que ele tinha adiado o jogo assim, se derrendo, né? É grande, né? Aluguei o estádio e vamos jogar na segunda. Porque os caras estão criticando que domingo era o dia tradicional. Acredito jogo, que o presidente nunca mais vai querer jogar na segunda. Se perdeu uma, já deu. Botou. Só arrependeu o presidente. Botou aí, a mão dele. Isso que deu errado, né? Botou a mão no bolso com dinheiro, depois no jogo. Que loucura. A gente vai falar agora também do Gaúcho Sub-20 A2. O Esportivo vem de 2 vitórias. Na próxima quarta-feira, às 15 horas. Não vou saber de cabeça contra quem é o adversário. O Esportivo joga o Sub-20 no A2. Joga em Bento Gonçalves na próxima quarta, 15 horas, no Estádio da Montanha. Vou pegar aqui, ó, Gauchão A2. Não repara as mímicas, Gaúcho A2. Qual que é essa classe? Por que A2? Porque tem a 1, a primeira divisão do Sub-20, e tem a segunda divisão do Sub-20 também. Eu sabia que tinha duas divisões do Sub-20. O Esportivo está na segunda divisão e joga na Montanha, quarta-feira, 15 horas, para quem tiver aquele tempo disponível para acompanhar a gurizada, 15 horas, quarta-feira, é Esportivo. De tarde. E Novo Horizonte. Novo Horizonte da onde? Ah, deve ser de Novo Horizonte. Não, acho que é daqui, não é de longe, eu acho que é de Santo Ângelo, de Gibra, aquelas bandas lá, eu acho que é. Ah, interior. Eu acho que é daquelas bandas lá. E o Esportivo que tem na liderança 2 jogos, 2 vitórias, muito bem aí. Quarta com a diretoria se preparando para o jantar, 26 de agosto, 103 anos, se não me falho, do Esportivo, isso. Jantar, né? 28 de agosto a data, né? É, eu acho que é dia 26. Mas o jantar. O jantar dia 26. Do Clube Esportivo, que né? Legal. Comemorando. Fazer de tudo para estar presente, né? Porque o Esportivo é uma bandeiraça, né? Que legal, que legal. E uma vez era... Eu tenho recordações ótimas do Esportivo. Da Montanha. Da Montanha. Da velha. Montanha Velha. Cara, eu e o Polaco. Lembra do Alceu Salvesoto, narrando jogos também, Manda Leite que Santos. Que loucura. Que da jaqueta. Eu sou... A jaqueta. Ele falava jaqueta. Era a jaqueta, né? Jaqueta. O craque da jaqueta. Toninho Ferreto, o craque da jaqueta, bah. Número 10. Toninho Ferreto. E aí eu saía, nós ia, eu e o Polaco, nós morava na Licor Sul, Domingo era dia de nós ir assistir o Esportivo, nós tinha 11 para 12, e daí nós largava de a pé, chuva, frio, sol, não interessa, atravessava de a pé ali, descia ali na Aurora, comia umas uvas dos caminhão quando tinha, daí pá, subia ali na Santo Antônio, subia o morrão ali da Ponte Seca, essas memórias ficaram na minha cabeça, velho. Quantos anos você ficou? Eu tenho 40. 40? 82, dezembro de 82. E aí, ali aquelas memórias fotográficas ali ficou, cara, ali na frente da montanha, turma vendendo bandeira ali. Daí o ônibus encostava. Eu lembro que nós ia lá xingar os caras do Caxias quando tinha coisa. O Paulinho Kobayashi jogava no Caxias. E o time do Esportivo, que eu lembro que tinha alguns assim que era. Tinha o Lucianinho, que era, acho que é ponteiro direito, rápido. Tinha o Leco. Tinha o Chulapa. Chulapa com a 10. Tinha Gerson no meio, com a 8, lembra? Isso, e o Toninho Ferreto chegou depois, né? Isso? Isso, e o Toninho Ferreto era o gol de falta do final, né? Cracaço o Toninho de bola, Ferreto. E o Ferreto que não tá bem de saúde, né? Infelizmente. É mesmo, cara. Semana passada aqui até o Marcelo Nunes se emocionou, né? Falando dele e... Ah, quando as notícias não são boas, a gente fica até embargado de falar, né? E... Melhor continuar ele, mandando, né? As energias para ele. Porque, olha complicado só. Complicado falar. Todo mundo que fala da antiguidade fala do Toninho Ferreto. Tá, né? Louco. Nem uma exceção. É uma unanimidade, né? O Toninho Ferreto, caraca, nós ficava xingando o time adversário, ali atrás do banco, pendurado na cerca, o Polaco. E chegava perto do final do jogo. Era recorrente isso. Falta perto da área, ali é o gol do Toninho Ferreto. E ele guardava. Craque. É ou não é? Graças. Batedor de falta, mano. Ele botava assim, ó, lá na forquilha. Qualidade. Incrível, Gurizada. Fico chateado com isso, mas
Faz parte, né? Acho que. Nós temos 27 minutos de programa, vamos fazer aquela pausa e depois a gente volta para falar de Grêmio, Inter e os recados. E também. Os recados. E ainda, Mateuzinho, se nós puder, vamos largar o videozinho do nosso querido Kevin antes. Depois pode ser do Kevin Ganzerla em Montevidéu. Não esquece do meu presente, cara. Opa, aproveitando o pré-olímpico de rugby. Que legal. Time de rugby aqui de Bento, como é que tá as coisas? Tá bem? Tá bem, né? Mas é assunto pro próximo bloco. Isso legal, aí. Não, vamos Fechou? Conversar, vamos conversar. Fala, amigos do Resenha! Aqui quem fala é o Kevin, estamos aqui diretamente de Montevidéu, Uruguai, capital aqui do Uruguai, país vizinho do Brasil, onde tivemos a oportunidade de acompanhar 2 dias repletos de rugby, o pré-olímpico, onde tivemos a feliz notícia que teremos rugby brasileiro nas Olimpíadas. As Iaras se classificaram para as Olimpíadas de 2024 na França, conquistaram o título sul-americano, venceram o pré-olímpico com 100% de aproveitamento e vão representar justamente o Brasil, o rugby brasileiro, nas Olimpíadas. Os Tupis, infelizmente, não conseguiram chegar lá, né? Ficaram em terceiro lugar, venceram a equipe da Colômbia na disputa do terceiro lugar, mas ficaram pelo caminho, infelizmente, né? O Chile e o Uruguai fizeram a final, o Uruguai Los Terros venceram e também vão para as Olimpíadas, né? O Uruguai é muito forte, né? Uma equipe que está acima da média em relação às outras equipes, né? Só confirmou o seu favoritismo e também vai para as Olimpíadas junto com as Iaras, o Brasil. Então estará, o rugby brasileiro estará justamente nas Olimpíadas. Toda a comunidade de rugby, com certeza, muito feliz com essa notícia. E estamos aqui, ó, aqui no letreiro de Montevidéu. Tivemos essa experiência, né, de acompanhar um pouquinho da cultura do rugby, um pouquinho da cultura uruguaia e um pouquinho também da cultura do futebol. E como não podia faltar, né, fui ver jogo ruim, não podia faltar, como é de praxe, né. Fui ver jogo ruim lá, assisti Danube e Montevideo Torque, foi um jogo terrível, um jogo que é mais afastado, um estádio mais afastado aqui da capital, da cidade aqui, na verdade é na cidade, mas é um lugar mais afastado. Mas foi uma experiência para ver um pouquinho do futebol raiz, né, do Uruguai. E também estivemos no Grand Parque Central, que é a casa do Nacional. Também tivemos essa oportunidade para ver Nacional e Deportivo Maldonado. Nacional venceu por 4-0, inclusive. Deu para ver um pouquinho da paixão que o uruguaio tem pelo esporte. Também estivemos no Estádio Centenário, que é um dos maiores templos do futebol mundial, né? Tivemos essa oportunidade de ver também o Museu do Futebol aqui, o centenário, que seria o Maracanã, né, do Uruguai, justamente. Então, para vocês terem uma ideia, então realmente foi uma experiência única, uma experiência divina de estar aqui e conhecer um pouquinho dessa cultura do esporte aqui no Uruguai. E claro, né, estar no Estádio Charrua, que é a casa de Los Terros. Los Terros, que tem uma tradição gigantesca, não só aqui na América do Sul, no rugby, mas no mundo todo, né, uma equipe muito forte. Né, e ver um pouquinho dessa cultura, ver crianças, né, jogando, pessoas com deficiência também tendo essa oportunidade de, durante o evento, jogar, entrar dentro de campo, fazer uma foto com seu ídolo, né, com seu jogador. Então tudo isso foi, de fato, muito bacana, conhecer um pouquinho dessa cultura que eles têm do esporte, tanto no rugby, também como no futebol. Então realmente foi uma experiência, deu para fazer muitas fotos, foram com certeza mais de 100 mil fotos que a gente fez. Então, com certeza, foi uma experiência única estar aqui e vivenciar um pouquinho dessa cultura, tanto do Uruguai em si, como do esporte, tanto do rugby, como no futebol. Fico por aqui, gente. Segunda-feira estou de volta, hein? Segunda-feira estou de volta e aguardo vocês aí para a gente conversar um pouquinho mais sobre essa grande experiência e falar um pouquinho sobre essa grande conquista. As Iaras, teremos rugby brasileiro justamente nas Olimpíadas de 2024. Vamos comemorar muito, porque esse feito é de se comemorar mesmo. Valeu, gente, tamo junto. Segunda-feira que vem tô de volta aí com vocês. É nóis, valeu!
Estamos de volta, né, com a... Com a barriga cheia. Com a barriga cheia, agradecer ao Kunz mais uma que vez, coisa né? Linda. Muito legal. O Kevin estava falando do pré-olímpico de rugby, verdade, né? Verdade, que massa e que o... as gurias foram, né? Isso, para as Olimpíadas. E o Farrapos, para responder a pergunta do Chico, né? A equipe de rugby aqui de Bento Gonçalves, infelizmente, perdeu para o Desterro. Olha aí, ó. No final de semana, só deixa eu pegar aqui e atualizar o resultado. Mas eu sei que o Farrapos, infelizmente, perdeu lá em Florianópolis. Pro Desterro, né, jogando fora de casa pelo Super 12, Campeonato Brasileiro de Rugby, e o Farrapos acabou sendo derrotado em Floripa. O Léo Gago tá te assistindo, Bruno, te mandando um abraço aí. Um abraço, nosso colega. Te chamando de Budim ainda. Nosso colega de trabalho, né? É, gente boa ele. Tem que imitar como tá falando, Matheus. Um abraço pro Léo, grande Léo. O Léo Gago é o mesmo, não é o mesmo, não é o jogador, não. Não, nem perto. Nem perto. Mas olha, passa nem longe. Canhoto era, então, para deixar tão mal assim. Ó, o Frata dizendo, o filho do Oda, sábado de tarde, torneio de pênalti aqui no Verona, Buda faz uma dupla com o Chico e vem se arriscar. Ah, é, qualidade para bater eu tenho, se o Chico fizer grande defesa... Não, tenta. De pênalti, de pé no chão tem que ser, né? O Roberto Parisotto, o Chico deveria acompanhar o Colonel do Futsal para chegar de líder, vai que sai algum brique. Olha aqui, ó, eu deixei aqui os últimos assuntos, e um deles é o Colonial do Futsal, que é do interior, Paulina, São Pedro, Vale Aurora, Santo Antoninho. E eles iniciam a disputa na próxima sexta-feira, né, lá na Paulina, a noite de abertura da competição. Os jogos da noite, né, a partir das 19h15, pelo veterano Paulino e Santa Lúcia, também pelo veterano Santo Antônio e Faria Lemos, encerrando a noite na categoria livre, Paulina e Veríssimo A, rodada de abertura do Colonial de Futsal. Veríssimo de Matos. Isso. Veríssimo de Matos. Um abraço aí pra turma de Veríssimo Verdade. De Matos. Passa pra galera aí. E a questão da entrevista foi cancelada na segunda rodada nesse último domingo, passou a segunda rodada, próximo domingo, na Paulina e Faria Lemos, na Paulina e na Eulália. Né? Eulália, livre veterano, Eulália e Ouro Verde, e na Paulina e Rosário Pinto Bandeira, livre e veterano também, domingo à tarde, jogos de futebol de campo, e na sexta, o futsal. Também temos, no próximo sábado, transmissão da FML Sports, a Copa RS de Futsal Feminino, o Imigrante joga contra a VGF, nosso querido Vinícius Pizzetti na narração. Sábado à noite, 19h30, muito Copa bom, RS, cara. Imigrante de Bento Gonçalves, disputando aí, chegando, tentando manter o título, a equipe do Imigrante. A Selemaster vai enfrentar Sojipa? Selemaster e Sojipa, Imigrante e AVGF pelo futsal feminino. Eu já sei a final. Em busca de mais um título, né? O Imigrante ser. Que bom, que massa. Imigrante ali do bairro Imigrante? Não, mas é o nome Imigrante. O nome é Imigrante. Tô lá na Busa, sede. Lá na Busa. É as gurias, então? As gurias. As gurias, né? É as gurias. É as gurias. É as gudas, Michi. Nossa presidente, Michi. É as gurias, não adianta. É. O Evandro Frigoto, que turma forte hoje, tudo de bom, guri? Tava na Expo Bento ontem e quase tomou uma graspa. Ah, ele me ofereceu uma graspa. É, aí, ó. O Lucas Bussolotto é teu fã, tá mandando um abraço pra mim, pra Tibo daí pro próxima segunda-feira, Lucas Bussolotto é piloto de kart aqui de Bento Gonçalves. Que legal, cara. Verdade, ele mandou um convite pra mim, eu tava vendo lá. Que massa, Lucas. Veneno aqueles kart. Parabéns aí, é monstro. Monstro, Fui andar de kart, tinha 12 participantes, fiquei em 12, cara. Meu, acho que por causa do peso, eu acho. Eu tinha que botar o motor de Opala, 6 canecos em cima, não arrasta. Não vai, né? Aí que tá. Eles falavam que era o mesmo kart, mas duvido... Tava com nós aquele piloto da Stock Car lá. Cara, eu acelerava tudo naquele cartezinho. Nada. De repente, vum, o cara passava vazado. Eu digo, não, isso é fuçado. Duvido você não. Chegou mais um convite pra ti aqui, Chico. Opa, convite. Treinar o Muay Thai lá no barracão com a turma do Felipe Favaron. Felipe é o campeão gaúcho de Muay Thai. Aí, ó. Tô com o campeão gaúcho. Então tá bom, hein? Os convites são bons, hein, Chico? Que categoria enquadraria 1,95m, 140kg? Existe? Vai ter. Existe? O cara pega um gurizinho magrinho e desmonta com uma abraçada. Fornetamos o Léo aqui, fui a... Gente boa, Léo. Claro, é capaz, né, de apanhar e ficar mais feio ainda. Você bota um grandão bobaião assim, você bota lá, toma um pau. Mas toma, olha um pau daquele baixinho. Toma, olha um pau daquele baixinho. E Chico, para nós encerrar nossa receita de hoje, obviamente,
Brasileirão, iniciando com a Série B, com o Juventude, né? Oh. Que vem de derrota, se eu não me engano, vamos conferir aqui, né? O Azel em casa, perdeu. O veterano aquele tá, é gol igual o Plets, um atrás do outro. O Nene. O Nenê, né? Perdeu dois gringos aqui, o Nene. O Nene chegou em Caxias, Nene. Perdeu em casa ontem, não, dia 18, porque parou também, 2-1 para Tombense e o Juventude. O campeonato não... tinha embalado, cara. Isso, com a troca do comando técnico. Sim, e a chegada do Nene. Puh. É, e aí agora a rodada do Campeonato Brasileiro volta no meio de semana, o Juventude vai a Recife enfrentar o Leão. Né, o Sport e Juventude Esporte lá. Do Recife, um calor. Vamos passar uma banda lá no Recife, né? Vai um dia antes, lá aproveita a praia. Vai antes, vai, né, dar uma concentra, banda. Toma um bom café da manhã. O cafezão do hotel lá. Hã? Só alegria. Na Piedade. E também tem Brasileirão Série A de volta, né? Que bom. Tá de meio de semana, né? O Grêmio e o Inter. O Grêmio vai jogar sem zagueiro, disse que. Será? Não tem, né, zagueiro? Tudo machucado. Ah, contra o América não precisa, né, Chico? Grêmio e América não tem condições. O Ameriquinha, né? O Grêmio tinha tudo pra embalar ali, né? Tem América e Curitiba, né? Os próximos, né? Pra ver que o Chico acho que é da parte azul, né? Já tá de azul. Não, né? Eu tenho uma identificação com o Grêmio. Mas. Nós também. Mas eu hoje, por figura pública, eu gosto de todo mundo. Eu vou te dizer que aprendi, sempre fui gremista desde criança e aprendi a ser menos fanático depois que eu entrei na imprensa. Mas eu também. Porque a gente tem que balançar, já fiz muito grenais que também. O Inter ganhou, eu de repórter do lado do Inter, um golaço eu do Inter, também. Cruzamento e tal, Damião, na época do Damião, do Barcos, bah, né, esses grenais que a gente fazia. E aí tinha que ser parcial, né? Inclusive, então, sim, não dá pra ser doente. Eu também, eu sou gremista, né, desde guri, né? Mas, pela vida que o cara vai levando e vai vivendo ali e tal, eu sou amigo de todo mundo, eu não me apego mais. Eu fui mais doentinho, hoje já não. Hein, Chico? Mas não e mais. Curitiba e Inter? Tiro onda com o Grêmio. Hein? Curitiba e Inter, né? O jogo quinta-feira Curitiba, também. Curitiba, lá no Curitiba. Lá na Couto Pereira. Couto Pereira, bonito estádio do Couto não dá Pereira. Não dá pra, o time que vem de 15 dias parado aí, né? Querendo, tem que ganhar. Tem que ganhar. E o Grêmio, claro que tem todos vão pensar assim, né? Mas tempo tiveram. Sim, né? Sim. Pra esperar sim. Os machucados. Não, né? O principal atleta do Curitiba é o Aleph Manga, cara. Isso que, aí. Que nome forte, né? Aleph Manga, né? Tá. Inter e Independente na próxima semana. Eu assim, ó. Não que eu quero desanimar vocês, gurizada. Pelo amor de Deus, né? Mas o Colorado... eu acho que o Colorado cai nessa Libertadores. Já agora? Vai pra Sul-Americana? O terceiro colocado do Independente. Cara, tá se desenhando a catástrofe, né? Um empate em casa, tchau, né? Porque os outros vão ganhar, né? Bom. É isso, né? É isso. As combinações de resultados, Colorado empata em casa. Cara, empatando, acho que pode cair. Empatando, pode cair. Vê as combinações, né? Mas eu acho que... Mas eu vou falar aqui, ó. É, classifica um por dois por grupo. Dois por grupo. Ah, dois. Não, então classifica. Olha aqui, Chico, mas eu vou te eu falar... Eu querendo tocar o terror em vocês aí. Não, pode cair fora. Ué. É que sabe, o Colorado é das causas impossíveis, né? Errei. Santo Expedito, né? Deixa eu mandar um abraço pro Maicon, tá lá em Ibirama, Santa Catarina, acompanhando as dicas do Chico. Já falta as lâminas e cheque para negócio aqui na cidade, tá bom, querido? Tá faltando um lâmina lá. É, tá faltando lâmina. Olha só. Então estão brincando tudo para fora, acho. Chico, vendedor raiz pela KTO, com informação corretíssima. Porque o Nacional vai pegar o Metropolitanos. Morto. Morto vai a 11. Se o Inter empatar... Vai para 10 e o Independente para 11. Eu tô te falando. Meus colorados. Gurizada, ruas de fogo e não ruas de choro. Eu ia te falar isso aí. Mas esse jogo do Inter é aquele lá. Que o Inter faz rua de fogo, lota estádio, ganha com as calças na mão. 39 com e tem, PH. Largo, e tem que é foto de título. Volta Olímpica, aí eles vão fazer o DVD, até mesmo de passeata. Ou aquela, toda. Aquela velha situação dos caicai de Copa do Brasil, de tudo essas coisas. Que acontece e o os vidraceiros vão ficar... Estão com o jogo na mão e bola no pau. E goleiro que pega e lá para os 35 do segundo tempo, do nada... Sobra uma bola com o atacante do time adversário, tu nem sabe de onde saiu aquele cara. Aquele cara bate cruzado assim, alguém chega e pá, acaba o sonho. Pode acontecer. Ô Chico, e os vidraceiros têm prontidão aí, né? Se acontecer isso e aí, a turma porque... vá faturar com vida. Que loucura, cruzado. O Jones, ó. Ah, o Jones é... Dois do Luiz Adriano, não tem como. Ah, ele tá confiante. Mais, não, confiante. Tomara. Dois do ó, gurizada, eu faço votos que vocês passem e que caiam nas quartas de final. E a, como é que se chama o... Tem quando a aposta paga bem lá, tem as odds? Odds. Vai estar alto desse jogo aí, né? Falou. Porque é um Cê jogo... Vai. Nossa...
equilibrado também. Os caras não são bobos, esses independentes. É. Vão tocar tu chega a jogar na KTO? Eu brinco bastante. Brinca. Eu brinco. Tô aprendendo, assim, não sou um grande especialista. KTO, né? É uma das patrocinadoras da TV CBF lá em Caso da Costa. Uma parceria, estão com a CBF. Né? Através do show. Não, né? eu brinco. Eu deveria vir pra FML também, né? Pode já vir, vamos ver. Vou mandar o vídeo para eles lá. É, claro, isso aí. Manda lá, é verdade. Apoia a gurizada aí, Kate. Alô, Cássio! Ellen, alô, inclusive, Ellen. O Cássio é parente do meu ex-cunhado, que é o Tony Baques, que mora lá na Petrópolis, lá de Santa Cruz. Facilita as coisas, né? Tudo entre a família, né? Mandou para mim a mensagem. Tudo entre família. E aí, pro lado do tricolor, né? Grêmio e Bahia. Primeiro jogo na Fonte Nova, em julho, né? Já tô antecipando um pouco. Que o Everaldo não me faça gol no Grêmio, Everaldo. É. Tem liga, malandro. Vou te mandar mensagem particular. E depois eu decido em casa. Eu acho que o Grêmio tá bem encaminhado. Eu acho que vai dar Grêmio e Flamengo. E aí eu acho que o Grêmio com o Flamengo... É, o Bahia tem a turma, né? Ali, o Tassiano. É. O Tassiano pode jogar. Já jogou pela Copa do Brasil pelo Grêmio e não pode jogar. Então tá. Temos um reforço. E tem mais quem que é? O Everaldo aqui de Garibaldi. Garibaldi. Cresceu aqui, né? Ele surgiu pelo Wander Flores, né? Colocou ele na bola. Dia 3 de julho, Andrei Giroto, novamente aqui. Ó, que bacana. No Resenha FML, né? Ele joga no Nantes da França. Legal. Fiz de tudo pra ter ele hoje aqui, mas ele tava fazendo os passaportes das duas filhas. Teve uma gêmeas, né? Esbarra. Olha aí. Andrei Giroto e Chico ia dar uma resenha, né? Esbarra. Que coisa boa. Ele convida a hora que ele tiver aí. Ele, né? Claro, vai vir mais do Chico aí também com a gente. Porque claro, o Andrei é um no futebol. De Bento Gonçalves, né? O Atlético Bento Gonçalves com o nível mais alto é ele. Joga na França, né? Antes da França, né? Que legal. É. Que idade ele tá, esse guri? 9-1 ele é. 32. 32. Não, mas tem contrato, 6, 7 anos aí de alto bola, rendimento. Tranquilo. Mas já tá grandão, já. Já tá grandão, ganhando grana lá. Tá boa. Sobrando já. Dinheiro pra ele é papel colorido. É. Um abraço pro Darcy, né? Pai dele, né? Darcy Giroto. Dinheiro pra ele é papel colorido, né, cara? Ah, tu tá louco. Ó, o delegado chegou atrasado, quase que deu, hein? E os grossos do delegado que prometeu que ia trazer? Ele quer. Chigurito é um cara que quer culpar uns grossos, ele vai dar Inter em primeiro na Liberta. É, não confiança, tem hein, guri? Confiança. Não, guri. É que nem eu falei, eu não. Não, mas faço votos até que passe essa primeira fase. Isso. Pra ter DVD, foguetório, passa essa primeira fase. Passa, passa. A última vez que fizeram russo de fogo não deu certo. Perderam para o América. E deu crise no Portão 8. E é quando esse jogo com o Independente? Quarta. Quarta agora? É. Não. Quarta agora é Copa do Brasil. É Campeonato Brasileiro. Na próxima semana aí é... Libertadores. E Copa do Brasil. Tô bom. Ou só Libertadores? Só Libertadores. Depois só Copa do Brasil. Só depois só Copa do Brasil. É o nosso calendário, né? Para o Colorado não é bom, né? Porque tá chegando o Ener Valencia, um investimento alto, né? Eles teriam que continuar na Libertadores. Eu não ia te perguntar, mas... Será que o Ener Valencia é o novo Renteria? Não, esse cara é bom, velho. Eu fiz uma aposta, tinha uma aposta, porque eu na Kate, ou a minha seleção era o Equador. E aí, cada um, influência, tinha uma seleção. A minha era o Equador. E tinha uma aposta extraordinária lá que o Ener Valencia marcava a qualquer momento. Eu digo, cara, vai. Quem que é esse cara? Botei, mas o cara bateu lá e fez gol, cara. É goleador, cara. Chico, se ele tiver alguém pra cartear mim, ele, vai fazer gol. Pra mim é Guerreiro. Ener Valencia igual Guerreiro. Tu acha? Vai ser assim. O cara tá lá no Fenerbahçe, em alta, caramba. Ele tá fazendo gol ainda lá fora. Ele não tá aposentado, eu acho, não. É, mas... Tu acha que não vai? Os caras estão comparando ele com o Suárez. Eu acho que o Suárez está um nível acima ainda do Ener Valencia. Total, né? Desculpa, quem é que está comparando, enfim, né? Até melhor jogador da Copa, mano. Tipo, a grande imprensa está falando isso, né? É, que só pode. Mas eles já falaram tantas asneiras, né? Que... Ele não sou eu chato, enfim, não vamos falar, né? E tá pra voltar também um cara, o Arangues, né? Bah, esse cara eu gostava muito dele, só que, claro, eu acho que é um senhor já, não sei como é que não, tá esse cara. E tentou voltar, né, a treinar e já se lesionou de novo, né? Um ano já sem jogar, né? Ah, ele tá com que idade? Já tá com a minha idade? Quase 40? Acho que uns 34 de seguida já deve estar. Muita qualidade, né, Chico? Arangues, quando ele jogou aqui no Inter, craque, craque absoluto, Arangues, bom, tu tá louco. Nossa. E o Grêmio, né, segue naquela indefinição do Michael, Michael e Michael, e não chegou ninguém ainda, né, então... O Ferreirinha agora vai entrar, vai fazer uns dois jogos, deve puxar a perna de novo e... Sim, como é que pode, né? Cara? Diego Souza de aniversário hoje também. Ah, um guri novo, né? A Sara cobrou também, ficou com vontade lá, o desejo. A vontade só mudar, a Sara, os grossos ali. Ah, não, se ele falou... desejo, manda aí, Sara. Ele falou do meu sábado à noite lá na Paulina... No jantar lá, ele falou, vai, eu vou lá segunda-feira levar os grossos pra vocês, não sei o quê. Tá, vai. Tá aí, ó. Só ficou no...
papo furado. Chicrão de café com leite. Ah, já pensou, cara? Nesse friozinho agora? Um grosso, Lima, tu tá louco. Leu o último. Bom, olha aqui do Marcos Niquete, meu compadre, Chicão. Meu compadre. A Sara Bertucci de Oliveira tá com o café pronto em casa, só depende dos grossos, Lima. Vai, então vou ficar empenhado, meu filho. Ou com o pãozinho. É. Bem poteadinho. A famosa tucha, como é que é? Chico, é isso? Okay. A tucha que tu bota no leite. É, pote. Pote a... Gurizada. Pacota de biscoito. 21 horas e 35 minutos, passado ali pros esportes e hoje com humor diferente. A gente sempre tenta nessa descontração levar o resenha, mas hoje com o Chico aqui foi fenomenal. Opa, esperamos alegria. A agenda dele, hoje teve um cara, depois eu até falar pra ele fora do ar, teve um cara de uma outra emissora me chamando, né? Pedindo como é que é. Cara, tudo com ele. Passa com ele, conversa com ele. Eu só sei de uma coisa. A agenda do homem é lotada. Porque nós falamos isso há 15 dias atrás. Lembra, sim, gente? Eu tenho compromisso. Mas quando tiver um tempinho, quiser passar por aqui, nesse belo ambiente, né? Da bonito. Lapa. Parabéns. O Rio de Janeiro e Mendes Gonçalves. Não, a Lapa, Complexo Esportivo, mas tu tá louco, tô de boca aberta agora. Não, vôlei. Ei, Chico, só não tava. Só tem pinotura diferente. Futebol também? Ah, não, futebol da areia. Não, futebol. Seria uma próxima invenção em Bento, né? Boa. Ah, sim. Olha. Eu jogava futebol da areia lá em cima no municipal. Ah, primeiro no municipal. Jogava de meia. As areia grossa. Aquelas meia velha que dava pra usar de meia e de touca, escorria da cadeira. Porta Lupe jogava nessa época contigo? Hã? Porta, jogava contigo? Jogava, nós jogava lá. Nós jogava com toda a turma, nós jogava lá naquele areião lá. Coisa boa demais. Mas os esportes de areia aqui, vôlei, futevôlei e beach tênis, todos aqui, é o Rio de Janeiro em Bento Gonçalves. Só a temperatura. Que legal. Não, tô de parabéns. A temperatura que é um, de parabéns. Que o reloginho tá quebrado a temperatura, porque é uma diferença. Trincou com o gelo, né? E quanto à agenda, guri? Não, tá complicado, te falei, né? Não, veio tudo junto, né? Imagina. Uma surpresa atrás da outra. Filha entrando na adolescência, uma outra menina com 4 meses, mulher estressada. Aliás. Não, eu sou. Isso aí, um beijo para as gurias. Beijo, né? Para eles, pode liberar licença. Beijo para a turma que está lá em casa. Tem a Viviane, que está braba, ficou braba que eu saí de casa. Disse, mas de dia novo? Inteiro com essa criança no colo. De noite chega, tu vai sair, cara. Por um bom motivo. Ficou bem surda. Um abraço, nega. Aí, a Vivi, quantos anos de casamento? Chegou? Mais de 20, 21. Ei, então estamos em casa, já, já era. Uma eternidade, é uma bodas de prata aqui os dias. Vamos fazer aqui na Lapa, nega. Vini, obrigado. Grande abraço, Buda. Tamo junto. Mais, né, uma vez pelo resenha. Semana de bastante esporte. Sábado, se falamos. Sexta-feira, tu não estará. Uma pena que não. Barbosa, Carlos Barbosa. Né? O nosso querido Edgar Cordeiro, presidente da Liga, já me pediu. Já falei que tu estarás junto conosco, porque ele queria a tua presença lá para apresentar a abertura, mas já comuniquei ele, né? Puts. Que não teremos o Vinícius presente, mas no sábado. Sábado, sim. Transmissão da FML Copa RS Futsal Feminino. E agradecer ao Chico mais uma vez. Como eu te disse. Opa! A casa é tua, quando tu quiser. E vou te fazer outros convites para a gente estar nessa resenha legal aí. Mas claro, gurizada, obrigado pela oportunidade daqui com vocês, né, cara? Foi divertido. O esporte demais. Passado a limpo. É. Não, passado a limpo. Com humor. Foi com humor. Eu puxei de tudo lado as coisas. Né? Talvez não falei nada com nada, mas valeu, né? Valeu e muito. E aí, obrigado pelo convite, né? Quando quiser me convidar, não me convide, eu venho aí. E obrigado, minha turma que tava na live aí. Deu boa a live ou não? Deu. Deu ótimo. Deu boa. E vou te dizer que o Kevin vai trazer o nosso encomenda. Ah, o Kevin e as raminhas, né, Kevin? E outra. Podia falar ou não? Claro. As raminhas, aquelas trançadinhas, hein, Gurei? Camarãozinho. Nós podíamos, Vini. Cheguei até aqui, ó. Chegou a palpitar. A salivar. Vini. A palpitar. A Cartel podia ter toda segunda-feira aqui o momento do comentarista Giló. Né? Ia ser demais. Vamos passar toda segunda-feira. Toda segunda-feira tem o minuto do comentário do Giló. Giló nos esportes. Que é qualidade. Quem me acompanha lá me vê, né? Na segunda-feira, todo meio-dia tá lá, né? Sempre pronto, Arantes. E o destaque foi a dupla Granal no Campeonato Brasileiro. E daí entra a resenha, né? O Gabi tá lembrando de um churrasco que eu fui na Pedra Lisa lá em Tuiuti. Pedra Lisa. Trimassa lá, nunca tinha ido no Cruzeiro lá. Achei trilegal. Pedra Lisa. O pai do Gabi que fez um baita churrascão lá. Mas não. Pedra Lisa não é no Rio das Antas, isso, sobe? Isso. Eu joguei bola lá, né? Joguei bola com o Cometa, lá, né? Com o Cometa, mas joguei lá no Batalhão Ferroviário, lá em cima. Chuva que Deus mandava e nós tudo de chuteira e a turma lá jogando com tênis de cada tipo, de pé no chão, tomamos um vareio. Aqueles, cara, que chutem, né? Tu sabe que o Gabriel,
é meu compadre, né? Eu sou Dindo da filha dele, ele é meu parceiraço. Só que não dá pra jogar lá. Parece que é do lado do sol, né? Tu vai jogar no verão lá, é 45 graus. Eu não sei se é o mesmo campo, mas aquele que nós jogamos era um campinho de terra atrás de um colégio. Não. Tem duas casas lá, tem o salão da comunidade lá, do Esporte Clube Cruzeiro da Pedraliza. Pra chegar lá já é difícil. Trimassa. Fui com o secretário Núncio lá. E aí nós fomos lá e chegava nos trilhos do trem. Ele para e olha e escuta. No Salão Luiz ele jogou. Ou no São Luís. No São Luís. Eu acho que é São Luís. Eu acho que era São Luís. Pode ser. Olha aí, ó. E nós tomamos um vareio jamais visto. Nós chegamos, boneco aqui, tudo de chuteirinha. Achando que tava um grandão. E a turma jogando de coturno, cara. Tomamos acho que uns 10-0. Nós não jogamos nada. Pessoal, obrigado, um abraço. Boa semana a todos vocês. Tá bom, queridos, abraço.